Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires, chegando mais uma vez para vocês diretamente da TV UP, a TV feita por vocês. Lembrando que a TV UP é o canal 28.1. E hoje a minha matéria vai ser supimpa. Agro, nosso assunto é agro. Eu sempre gostei do agro e eu tenho um vídeo sobre o agro, café. Então, isso gerou perguntas. Então, nós estamos na Sicredi e vamos conversar no dia de hoje com o Thiago Coelho Gimenez, ele que é gerente de carteira agro. Então, eu vou para o apoio cultural e volto já já com ele e ele estará respondendo as perguntas na íntegra para vocês. Cada dia no Sicredi é assim. O Sicredi inteiro fica te esperando, pra te ver sorrindo, pra te ver sonhando. Aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar, é confiar, realizar. De jeito maneira, não é só dinheiro, é ter um parceiro. Eu sou o Sicredi, tô no Brasil inteiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Abra sua conta no Sicredi. De volta do nosso apoio cultural, agora nós vamos conversar com o Thiago a respeito do agro. Tudo bem contigo? Tudo bem, Tamires. Muito bom ter você no programa da Tamires, Thiago. Eu fico lisonjeado com o convite. Há tempo já que eu quero conversar com o Thiago, mas o Thiago, uma carteira do agro, ele é bastante ocupado. E agora deu certo da gente conversar. Isso é muito bom. E eu estou aqui na Sicredi do Shopping Paládio. O significado agro para o Brasil e para a nossa Sicredi. Para começar. Muito bem, Tamires. Para o Brasil, né, vamos começar do macro para o pequeno. O agro hoje, ele representa praticamente 30% do PIB nacional, né, e representa mais de 40% da balança comercial favorável nessa situação. Ou seja, do que enriquece o país, do que traz dólar para o Brasil, 40% vem via o agro, né? Com as nossas exportações, seja de soja, café, carne, onde o Brasil é líder da produção de vários produtos, entre eles, nós somos o maior produtor, um dos maiores exportadores de soja, o maior exportador de carne do mundo, né? 25% da carne exportada no mundo sai do Brasil. Então, assim, o agro, ele é responsável por colocar dinheiro e aumentar a nossa riqueza. E, além disso, isso é a riqueza direta que entra, mas nós temos aquela riqueza que é produzida indiretamente, que é o dinheiro circulante. Hoje nós temos muitos municípios no Brasil que só existem por causa do agro. Muitas empresas, isso que é importante, porque o dinheiro ele não fica só preso direto na cadeia, seja o produtor, cooperativa, a loja, o caminhoneiro que transporta, mas é toda uma cadeia e alguns municípios vivem disso. Então tem muito município que todo o dinheiro, seja da roupa, do sapato, dos móveis, ali o médico que trabalha ali, o dentista que trabalha ali, todo aquele dinheiro foi produzido no agro. Se não tivesse o agro, não existiria aquela cidade, né? Então, porque todo o dinheiro que circula ali vem do agro. Então, o agro, a importância para o Brasil hoje é fundamental para milhões de brasileiros. Até que não sabem disso, eles estão vivendo do dinheiro do agro. É uma importância direta e indireta muito grande, né? Para o Sicredi nasce de uma cooperativa de produtores rurais no Rio Grande do Sul há mais de um século atrás, né? Nasce a primeira cooperativa de crédito ali, com colonos e tentando captar dinheiro para poder fazer investimento para mudar uma realidade na época muito difícil. Hoje nós temos um agro pujante, rico, mas o agro já foi muito sofrido, as pessoas passavam muita dificuldade e essa união começou as cooperativas de crédito que deram origem ao Sicredi. A Sicredi Vale especificamente, assim como várias outras cooperativas do sistema Sicredi, nasceram dentro de cooperativas agrícolas. A Sicredi Vale nasce dentro da Cevale, né, ali na cidade de Palotina, debaixo de uma escada da sede da Cevale. E ali começou fazendo um crédito para os associados e ali foi crescendo até que hoje se tornou a Sicredi Vale, que está presente até na Avenida Paulista, né? Uma das maiores cooperativas de crédito do sistema,
né, que é a Vale, nasceu ali, trabalhando com o público agro. Né? Essa é a essência do Sicredi, ela não é perdida. Na verdade, nós passamos toda essa expertise de uma cooperativa de crédito do produtor rural, hoje a gente passa para o público urbano, mas na verdade todo o crescimento, toda a expertise, todo é capital inicial vem do agro, né? É a nossa essência. Verdade. E também está na Faria Lima. Quero mandar um beijo, um abraço para a nossa gerente, a Josier. Tá? Um beijo para você, que Deus abençoe grandemente. Vamos lá, nós temos as perguntinhas. Então, nós vamos falando e ele vai responder na sequência. Muitas vezes, falando em agro, temos uma imagem estereotipada, rústica de vida no campo. Porém, hoje, sabemos que o agro está permeado de tecnologia. Como é a relação do agro com a tecnologia? Olha que pergunta importante, gente. Muito importante essa pergunta e muito bem elaborada aí. O que que acontece? O agro, né, aquela imagem ali do Jeca Tatu, do Mazzaropi, ela tem na parte poética uma importância ali no imaginário, mas na verdade hoje o agro está muito, muito, muito longe da enxada. Né? Hoje o agro ele é um dos setores talvez que absorva a tecnologia mais rápido de quase todos os setores. Por quê? A questão da necessidade de produtividade que é imposta. Hoje, se você produzir com a mesma tecnologia que você produzia há 10 anos atrás, você não consegue pagar as contas. Né? Você tem que se atualizar, principalmente na agricultura. A pecuária ainda te permite um pouco mais, mas não muito, desse conservadorismo. Então, o agro ele é extremamente ligado à tecnologia. Isso vai desde tecnologia, das questões biológicas. Por exemplo, hoje nós temos inoculante de bactérias para melhorar o solo. Nós temos tecnologia em genética para melhoria animal. Né? Muitas vezes as pessoas falam assim, ah, animal de granja tem hormônio. Na verdade, gente, não tem hormônio, porque hormônio custa tão caro que inviabilizaria a produção de um frango, por exemplo, aplicar hormônio. Né? Qualquer um aí que já escutou falar preço de hormônio, que já fez reposição, sabe o tanto que é caro. Então, o que que acontece? Aquilo ali é genética. São anos e anos e anos desenvolvendo animais com capacidade de crescimento. E o resto é nutrição. Né? Então, você vai ter um trabalho muito grande nisso, até as tecnologias como, por exemplo, hoje, drone. Vou te dar um exemplo. Drone saiu para fazer imagens. A princípio, ele sai quase como um brinquedo e arma militar. Hoje, nós temos drones agrícolas com capacidade de fazer pulverização pontual. Ele consegue ler aonde que é planta daninha, aonde não é, e ele joga o defensivo só ali. O que economiza recurso e ecologicamente está evitando. Eu tenho que passar com trator, barra e tudo mais. Regiões, por exemplo, muito onduladas, que às vezes é muito difícil entrar com maquinário, hoje eu consigo fazer pulverização, controle de ervas daninha, controle de praga via drone. Né? Então, a questão de aviação agrícola, ela é muito avançada. Então, assim, a tecnologia, ela entra muito rápido no agro. E o pessoal do agro, ao contrário que muita gente possa pensar, absorve isso com muita facilidade. Né? Tecnologia de reprodução, hoje o Brasil, por exemplo, é o país que mais insemina no mundo. Certo? Isso nós temos um ganho genético quando eu trabalho com inseminação, quando eu comparo com um touro, muito grande. Eu economizo gerações ali, porque eu estou colocando uma genética para o produtor que ele não conseguiria comprar. Às vezes aquele touro vale 100 mil reais, ele não poderia comprar, ou até mais. E ele consegue ter o sêmen por um preço viável. Então trabalha com esse tipo de tecnologia. Isso já faz décadas que o Brasil vem trabalhando nessa linha. Né? Então assim, a tecnologia ela é muito bem-vinda no agro. O pessoal do agro recebe bem e todo mundo ligado ao setor consegue levar isso para o produtor de uma maneira muito fisiológica. Né? Não precisa de muita coisa. A pesquisa ela chega via as empresas, via quem produz com seus técnicos. E nós temos sempre linhas. Existem linhas, por exemplo, tanto do Sicredi como linhas do BNDES para financiar exatamente novidades. Tem uma linha até que chama Inovagro. Então, se você vai usar uma tecnologia nova, por exemplo, nós temos linha específica com crédito até um pouco mais barato para aquilo ali, para estimular exatamente a entrar a tecnologia. Né? Então, assim, o agro é um setor hoje
extremamente tecnificado. Tá? Só para ter uma ideia, hoje nós já temos máquinas agrícolas que conseguem andar sozinha num terreno, fazer um trabalho sozinho, tudo com GPS. Então, computadorizada. Tá? Ainda não está tão difundido, mas nós temos uma máquina capaz de fazer uma pulverização sem que ninguém pilote. Existe já máquinas operando, fica o piloto dentro por questões várias de segurança, mas na verdade você não tem que operar nada. Ela sabe exatamente aonde ir, inclusive fazer leitura com infravermelho e saber aonde soltar uma semente, aonde soltar um defensivo e etc. Tá? A tecnologia hoje no agro, ela é fantástica. Gente, estou pasma. Como a tecnologia avançou no agro. Muito. Chegando mais, né? Chegando mais sempre. E muito bem-vinda. Novidades, né? Falando em novidades, você esteve na feira agora recentemente lá em Cascavel. Sim. Então, o que você traz de lá? O que você viu? O que você gostou? O que achou interessante no agro? Olha, ali, aquela feira é uma feira fantástica, né? É uma feira que traz... Ela coloca tudo que tem de novo, como nós estávamos falando aí no mercado. E ali ficou muito assim, o tanto que o maquinário evoluiu. Hoje nós temos ali uma das coisas que chama muita atenção naquela feira específica, a questão de máquinas agrícolas, né? Que é um dos pontos fortes dela. E a gente percebe a evolução em todos os setores. E um dos setores muito interessante é a questão da economia. Máquinas que são mais produtivas, que têm uma rentabilidade maior, né? Então elas produzem mais gastando menos, que consegue economizar. E essa economia, é muito importante que as pessoas tenham em mente, nessa economia no agro, que não é só uma economia para o produtor, né? Ah, ele vai ter mais renda. Verdade, é ótimo isso, mas não é só esse o ponto. É que quando eu faço uma economia nesse setor, eu economizo recurso. Se eu consigo colocar um adubo só na quantidade certa, eu precisei usar menos recurso natural para fazer aquela plantação. A mesma coisa, o defensivo, entende? Eu consigo usar menos produto de forma mais otimizada, o que vai gerar tanto mais lucro para quem está produzindo, como também gerar mais lucro, vamos dizer, para o meio ambiente, para o mundo em geral, porque eu precisei de menos recurso para fazer aquilo ali. Né? E tem muita máquina vindo nesse sentido. Hoje, a agricultura de precisão, que é o que foca nisso daí, ela está evoluindo e ela está ficando cada vez mais próxima da maioria dos produtores. Já faz tempo que tem gente que trabalha com isso, mas assim, era menos pessoas e isso está expandindo. Uma das coisas que ajuda é exatamente o maquinário que colabora com isso daí, né? Então essa é uma das coisas que a gente vê ali. Essa questão de drone também tinha alguns lá. É muito interessante o tanto que isso está evoluindo ali. Gostoso de ouvir ele, né? Muito bom de ouvir, Thiago. Como é bom poder conversar com gente que entende, né? Gente da gente. Gente da Sicred. Vale do Pequiri ABCD Paraná, São Paulo. Eu vou para o Apoio Cultural e eu volto já já com a sequência do nosso bate-papo. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! Já de volta do nosso apoio cultural, vamos continuar, tem mais uma pergunta. Aqui nomes não vêm ao caso, ok? O importante aqui é as perguntas que chegaram até nós. Temos pessoas ligadas à ecologia, fazem acusação ao agronegócio como se fosse uma ameaça ao meio ambiente. Como é a internação do agronegócio e a ecologia? Esse é um tema bastante delicado, né? E polêmico? Muito polêmico, muito polêmico. E é um tema que, sinceramente, ele permite debate de dias e dias e dias. Vamos falar alguns pontos aqui que eu acho importante marcar, né? O agronegócio, especificamente, vamos falar aqui do Brasil, ele tem um papel muito grande na preservação. Tá? Só para você ter uma ideia, toda a área agricultável, toda a agricultura do Brasil é feita em menos de 8% do nosso território. Ou seja, que, às vezes a gente tem uma ideia, nossa, tem... Não, só 8% do território brasileiro é ocupado com agricultura. É pouco. É muito pouco, se você comparar com outros países. Muito pouco. Temos ainda uma questão. Todo produtor aqui no Brasil é obrigado a ter uma área de preservação.
aqui na nossa região e na maior parte do Brasil são 20%. Que setor no mundo que compra um patrimônio e só usa 80% dele? Imagina uma fábrica, ela compra um... ela monta, né, toda a estrutura de produção dela e 20% ela deixa destinado para preservação. Não existe isso. Né? O setor agro, ele faz isso. 20% da área você tem que deixar reservada para preservação ambiental. Você é responsável por aquilo ali, você tem que cuidar daquilo, você não pode deixar aquilo ser invadido, não pode deixar ser destruído, não pode deixar pegar fogo, você tem responsabilidade sobre aquilo ali. E você ainda paga imposto sobre aquilo ali. E você não pode usar. Qual setor faz isso? Não tem nenhum setor. Então, quer dizer, o agro, ele banca a ecologia aqui no Brasil. Por causa que ele tem patrimônio ali. Pensa você pegar 20 milhões e comprar uma fazenda e você deixar 20% desses 20 milhões parado, que você não pode mexer. É a realidade do agronegócio brasileiro. Então, esse é um dos primeiros pontos. O segundo ponto que nós temos muito importante falar é que os recursos que o agro utiliza são da natureza. Então, se ele destruir, ele destrói ele mesmo, o que ele está produzindo. Né? Existem, sim, alguns desmatamentos ilegais, existem, mas é muito importante dizer que isso é uma porcentagem ínfima de todo o agronegócio. Uma das grandes provas que nós temos disso é que nós temos diminuído, né? Por exemplo, pastagem, que é muito acusado. Hoje, se você pegar um gráfico dos últimos 20 anos, tem diminuído a área de pastagem, nós temos aumentado a quantidade de animais e a quantidade de carne. Por quê? Pela aquela questão da tecnologia. Nós estamos melhorando a nossa capacidade produtiva em menos área. Então, nós estamos, hoje se produz mais boi, mais carne, com menos áreas de pastagem do que há 20 anos atrás. Essa é a realidade. Né? Então, apesar, tem muita gente que parece ter uma imagem que está derrubando toda a Amazônia para colocar boi, não é... verdade, e aqui é importante também falar uma coisa, o desmatamento da Amazônia pela pecuária, eu vou dizer para vocês como funciona, a grosso modo, ela geralmente, o desmatamento lá, ele é especulativo para a questão de venda de terra, e a pecuária entra como, na história da humanidade, ela sempre foi atividade de fronteira. Quando eu começo uma região, o que eu ponho? Põe boi primeiro. Todo mundo aqui assistiu o filme do Velho Oeste. O que a gente tinha na imagem? O pessoal indo para o oeste, conquistando a terra e colocando boi. Né? Os cowboys eram os grandes heróis. Por quê? Quando eu estou desbravando, a primeira atividade que chega é a pecuária. Porque ela é uma atividade nômade, né? Ela é semi-nômade. Aquela coisa, vai o pastor com o seu rebanho e vai tomando conta. É a área de fronteira. Né? Então, a figura do cowboy, ela ilustra muito bem o conquistador de fronteira. Né? E depois vem a agricultura. Então, muitas vezes, a pecuária ela aparece, mas ninguém vai derrubar uma mata para botar só boi. Ali é para especular com terra e esperando um dia chegar a agricultura. Então, assim, cria-se alguns mitos por um olhar superficial. Né? Outra coisa importante dizer, bastante polêmica, hein? Se vocês procurarem, existem pesquisas, desde 2011, que eu sei da primeira, demonstrando que a floresta amazônica, infelizmente, ela tem jogado mais gás carbônico na atmosfera do que retirado, tá? Por conta de queimadas e tudo mais. E aqui tem, isso aí existem trabalhos, tá? Tem um trabalho que ele foi publicado, acho que em 2014, que tem dados falando disso. E aqui vem um ponto interessante para pensar e se estudar mais, porque hoje a ecologia, ela tomou muito uma posição preservacionista, né? Larga lá e não mexe. E não é assim. Acho que o estudo da ecologia tem que ser no sentido da gente interagir com as nossas necessidades, porque se daqui 30 anos o modelo de produção ecológico for causar um problema para a humanidade, em 7 dias sem comer a gente morre. Então nós temos que produzir comida primeiro. Né? Só que temos que cuidar do meio ambiente. Então vamos usar a ecologia para estudar como conciliar, porque sem comida não se vive também. Nós precisamos, e não é só comida, o agro produz muito mais que comida. Tudo, né? Tudo que a gente usa, um sapato tem um couro, a sua cinta tem um couro, produto cosmético vem muito do agro. Algodão para roupa. Então assim, tudo a gente depende... Uma lavoura sofrida também? Exato, tudo a gente vem do agro. Né? Então, assim, essa questão é muito importante a gente considerar que nós temos que fazer uma interação. E a ecologia tem que ser uma ciência que vai trabalhar junto com a agronomia, junto com a veterinária, junto com a zootecnia, né? E não é uma contrária a isso. E que eu ia comentar, concluindo aquela questão da Amazônia, que não dá para explicar, mas é só fazer um estudo. Você vai ver quando uma floresta chega num ponto de equilíbrio, uma floresta igual a Amazônia,
está lá há muitos anos, 30, 40, 50, 100, 200 anos, ela chega num ponto de equilíbrio que o que ela absorve de gás carbônico de dia, ela vai soltar à noite e oxigênio também. Ela, o balanço dela fica no zero a zero, porque ela está perfeitamente equilibrada. Quando nós temos uma floresta ou qualquer planta em fase de crescimento, ela sequestra muito carbono, porque tudo que tem de matéria orgânica é feita de carbono. Então ela sequestra muito gás carbono porque ela está crescendo. A folha dela está crescendo, está tudo crescendo. Então quando a gente pega uma lavoura, o que, que é? É uma floresta em formação, vamos dizer. Eu tenho plantas jovens que estão consumindo um carbono muito grande. E isso hoje já tem estudos demonstrando tanto que uma lavoura ou um tanto que um pasto bem manejado sequestra. Um pasto bem manejado, ele é uma forma de sequestrar carbono. Então, nós temos que considerar isso daí, certo? Então, nós temos que começar a ter um olhar um pouco diferente de não combater mais a ecologia contra o agro. Não, eles são integrados e não tem como ser diferente. Né? Nós precisamos que ele se integre e os estudos de ecologia têm que vir hoje se ligar aos estudos das ciências agrárias para que a gente produza de uma forma mais eficiente e menos daninha. Né? Mas não pode mais ter essa dicotomia que hoje se encontra. Né? Hoje nós temos assim, parece que são duas frentes que lutam e elas têm que trabalhar juntos, é o caminho, né, para o nosso futuro. Bom, né? Vamos lá com a última pergunta. Quais são os principais desafios do agro neste momento e o que ele precisa para continuar crescendo? É ninguém se meter, né? Não atrapalhar já ajuda muito. Não atrapalhando, isso é verdade. Já é um bom começo. Isso é um ponto, esse é um primeiro ponto que a gente pode abordar, que o agro, ele anda sozinho. Né? A tecnologia, quem banca a maior parte dessas pesquisas são as empresas com dinheiro dos produtores, né? As cooperativas, são as universidades ajudando, mas não vem. É muito importante falar que o crescimento do agro, ele é feito pelo próprio agro. Né? A gente sabe de vários produtores que aceitam fazer pesquisa dentro da sua propriedade, cede a sua propriedade para fazer pesquisa, isso é muito comum no Brasil. Né? Vale aqui ressaltar o trabalho de uma instituição estatal, que é a Embrapa, tá? Que faz um trabalho importante, mas no passado foi crucial, isso é verdade, nós devemos muito à Embrapa na década de 60, 70, ali na década de 70, que foi o grande trabalho, né? Que permitiu a gente conquistar o Cerrado e tudo mais. Então, assim, eles fizeram um trabalho importante, mas quem patrocinou o crescimento dali para diante foi o próprio agro, que ele conseguiu se capitalizar. Esse foi o momento de transição, aí a Embrapa ela tem um grande mérito, né? Que ela faz essa transição ali, que ela transformou, vamos dizer, o Jeca Tatu num agro produtor capitalizado, com capacidade de se bancar. E hoje o agro, ele se banca. Esse é um ponto importante. O que, que o agro mais precisa? Quais são os desafios, né, que você comentou? Hoje nós temos alguns desafios, né? Mas geralmente a gente costuma usar a expressão que é da porteira para fora. Da porteira para dentro, o produtor está bastante eficiente. Muito. O produtor tem evoluído muito, como nós já comentamos. Mas aí nós temos um dos primeiros pontos, é a questão de logística. O Brasil sofre muito com logística. Infelizmente, nós não temos investimento em infraestrutura adequado, né? Nós temos regiões muito produtoras que falta rodovia, ferrovia. Infelizmente, o Brasil não tem, né? Nós tivemos aí nos anos passados, agora próximos, aí, algum movimento na tentativa, mas a gente já não escuta mais falar disso, né? Sobre as ferrovias, que ajudaria demais a diminuir custo e otimizar o transporte. Outra questão é armazenamento, tá? O Brasil sofre muito. Até hoje, todos os anos, nós perdemos muito grão por não ter onde guardar. Ainda existem regiões no Brasil onde apodrece milho porque não tem onde pôr. Tá? Todos os anos a gente recebe vídeos de pilhas com toneladas e toneladas de grãos que por falta de armazenamento e de capacidade de transporte se perde. Então assim, esse é um dos grandes desafios, a gente melhorar toda essa questão de logística. Né? E o outro ponto é o produtor, eu acho que aí é uma coisa que cabe bem ao produtor, aprender a trabalhar as negociações. Tá? Então o produtor ele tem muito ainda para aprender nisso daí. A gente trabalhar, por exemplo, com bolsa. Então esses produtos que são commodities, que permitem a exportação, dá muito para fazer. As cooperativas agrícolas fazem esses contratos, que de certa forma ela está viabilizando isso, mas nós temos recurso hoje
para fazer? Eu posso fazer um contrato e fazer uma outra operação de hedge para me garantir. Se aquela soja não foi, eu tenho uma outra garantia. Existem várias operações desse jeito que hoje a grande, mas aí eu digo que é mais de 99% dos produtores não sabe trabalhar ainda com isso. É uma ferramenta que já existe. As instituições financeiras podem apoiar ele nisso, tá? E ele não sabe usar. É ainda uma ferramenta muito pouco usada, né? Então, isso daí é um ponto que pode ajudar ele a preservar sua lucratividade. Ele produziu bem, conseguiu ter seu produto de qualidade, ótimo, e na comercialização, às vezes ele fica um pouco sem ferramenta. As cooperativas agrícolas ajudam muito nisso, né? Mas ele tem muita coisa que ele poderia fazer por si. Nós já sabemos hoje, por exemplo, confinamento, que para travar o custo, ele já trava a venda do boi e o milho que ele vai comprar, que é o principal insumo dele. E consegue, com isso, garantir uma certa lucratividade, evitar prejuízo, se defender do mercado, né? Então, esse tipo de coisa o produtor tem que aprender. Aprender a trabalhar com crédito rural, que é muito importante. Hoje, quando a gente tem linhas, às vezes, que não compensa o produtor, tendo dinheiro, não compensa usar. Não, mas eu tenho dinheiro. Tudo bem, aplica o seu dinheiro e pega um dinheiro com um juro mais barato. Você ganha só nessa operação. Você já sai ganhando. Então você preserva o capital, trabalha com dinheiro, com juro baixo, isso nós temos, tá? Então, e tem produtor que ainda não sabe utilizar nem essa ferramenta, por incrível que pareça. A gente acha que todo mundo, não, muita gente ainda não sabe e tem medo. Eu escuto muito, nunca fiz, eu tenho medo de fazer uma operação dessa, né? Eu escuto isso hoje, eu mesmo não imaginava que tinha gente, porque isso é uma ferramenta muito boa para o produtor, né? Permite ele ter um desenvolvimento muito grande sem precisar descapitalizar, mesmo ele tendo capital. Olha, eu passaria dias ouvindo o senhor falar do agro. Como é gostoso, né? Ele é bem atualizado, é sobre o agro e eu gosto muito disso. Mas chegamos ao final do nosso bate-papo, mas a qualquer momento. Mas se você gostaria de fazer perguntas, né? Enviar perguntas para o Thiago, por favor, o meu contato, o meu número de celular está aí, que é de trabalho. Fica ligado 24 horas. Pode mandar a sua pergunta. Nós estamos lá no YouTube, no nosso canal Programa da Tamires. Pode deixar as suas perguntas por lá também, porque sempre eu dou uma olhadinha nas perguntas para enviar para o entrevistado. Então façam isso. Tchau, que Deus abençoe grandemente. Amém. Muito obrigada. Eu que agradeço a oportunidade. Né? Estamos sempre com as portas abertas, o Sicredi está sempre com as portas abertas para atender todo o público e o público do agro em especial, que é a nossa essência. Muito obrigada. Eu vou para o Apoio Cultural e eu volto já. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! E o programa da Tamires chegou ao final mais uma vez em nome de Sicredi. Quem coopera, cresce. Passa a ser um associado da nossa cooperativa Vale do Piquiri, ABCD, Paraná, São Paulo. Eu fico por aqui, mas a qualquer momento eu volto com muito mais para vocês diretamente da nossa cooperativa. Lembrando vocês que nós temos unidades aqui na cidade de Umuarama. Nós temos uma unidade Sicredi na Avenida Brasil, nós temos a unidade na Avenida Londrina, nós temos lá no Big Planalto também uma unidade agora, recém-inaugurada, e nós temos aqui no Shopping Paládio. Então é chegar e conferir e faça parte dessa família tão importante e gigantesca. E lembrando que Sicredi está crescendo e muito a cada dia. Beijos e abraços, eu volto a qualquer momento.